Olá, olá, boa tarde. 24 de junho de 2021, uma data super importante para nós aqui nordestinos. Hoje celebramos o Dia de São João e é uma festa que tem uma grandiosidade imensa. E desde o ano passado que não estamos nesse formato tradicional do nosso São João. Pelo menos eu coloquei aqui, o adereço para lembrar quão importante é essa data para a gente. Boa tarde, boa tarde. E a ideia é aquela, não é? O balão vai subindo, vai caindo a garoa, o céu é tão lindo e a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. Acende a fogueira, São João, dos nossos corações. Porque precisamos celebrar, alimentar esse contentamento que nos faz tão bem, não é? A energia que vem do milho, que vem da macaxeira, que para vocês aí do sul e do sudeste conhecem mais como aipim, a gente vai se nutrir desses alimentos juninos que tão bem contribuem para a nossa energia física e energia emocional. O nordestino é, antes de tudo, uma pessoa muito forte. A gente vive situações adversas desde criança, principalmente o homem do sertão, o homem do agreste e o homem do sertão. Então eles têm um grau de resiliência imenso e conseguem trabalhar com as adversidades de uma forma linda. E em meio a tanta turbulência, eles desabrocham, eles florescem que nem um cacto, que nem um mandacaru. E o mandacaru, quando ele flora, né, ele dá para nós a planta mais linda que eu conheço. E até em homenagem ao Gonzagão, né, que o mandacaru, quando flora na seca, é o sinal que a chuva chega no sertão. E assim somos nós, nordestinos raízes, que a gente sabe lidar com a adversidade, que a gente consegue extrair da experiência ruim algo que possa nos contribuir, que possa nos engrandecer, que possa nos tornar pessoas melhores. E isso é muito bom. Isso é bom porque a gente só cresce, a gente só desenvolve meio às adversidades, meio à turbulência. Ninguém consegue crescer, desenvolver e alcançar a sua plenitude numa redoma de vidro. Não vai dar. A gente consegue crescer, desenvolver e se superar meio à turbulência, meio às pedras do caminho. E a gente vai se reaprendendo, se redescobrindo. E nesse sentido, o nordestino é, antes de tudo, muito forte, muito forte. E é com orgulho que eu me sinto, que me considero uma pernambucana de sangue, pernambucana cana-caiana. E graças a Deus, e graças também à própria situação afetiva que eu construí na minha vida, através também da minha família, que é uma peça fundamental, através das instâncias do afeto que passaram e que estão comigo na minha vida, eu me acho uma pernambucana forte. Eu lido com sobriedade, eu lido com grandeza e eu lido com muita resiliência ante as adversidades que eu precisei e ainda precisarei passar. Então, a proposta desse momento aqui, rapidinho com vocês, é para lembrar de que precisamos manter acesa a fogueira do nosso coração. Não só nessa época junina, tá? Porque aí seria muito fácil, né? Já existe até a fogueira da madeira, que esse ano não pôde ser favorecida, bem como também o ano passado. Mas a fogueira da alma, essa não tem que ter uma data específica. É super necessário que nós consigamos manter acesa a chama, manter acesa a fogueira da alma em todos os meses do ano e por toda a nossa existência. E aí, com carinho, eu de alguma forma, fantasiei, coloquei o meu adereço junino para lembrar você que anda tristonho, lembrar você que está meio cabisbaixo
de que os tempos ruins também passam, tá? E que a gente pode, Vanessa, acendendo a fogueira do nosso coração, Vanessa, que bom que você chegou. Essa sabe acender a fogueira o ano inteiro, da alma, do espírito, da grandeza que esse ser humano é. Gratidão, Vanessa. E a ideia aqui é a gente conversar. Deixa eu dar um like para minha Vanessa. Como é que está o nosso São João, acendendo a fogueira dos nossos corações, Vanessa? Querida, um beijo grande. Se você quiser me dar a honra de passar 10 minutinhos comigo para falar como é que está a fogueira do seu coração agora, eu te agradeço muito, Vanessa, já que nada acontece por acaso, não é? Eu estava conversando aqui, antes de você chegar, de que o momento é junino, que a gente está vivendo o São João no outro formato, não é? Um formato mais diferente, mas sem perder as nossas raízes. Ah, tá certo. Mas também, se quiser, Aline, como é que tá a fogueira do seu coração, Aline? Já tá na vibe do São João? Aline e Vanessa, como é que vocês estão? Se quiser entrar comigo agora, Aline ou Vanessa, pode vir, que o meu coração tá com a fogueira bem acesa. E a proposta é essa, tá, Aline? A proposta é a gente realmente manter acesa a fogueira do nosso coração, não só porque estamos numa época junina, não só por isso, mas principalmente porque estamos vivos, porque estamos desenvolvendo nossas competências, estamos exercitando o afeto, trocando amor, trocando carinho, trocando conhecimento, experiências. E isso é motivo de celebração, não só em junho, não. De janeiro a janeiro, a gente tem que celebrar o contentamento. Porque a ciência fala que as pessoas felizes, as pessoas contentes, elas conseguem lidar melhor com as adversidades e também conseguem um fato importantíssimo nesse contexto de agora, elevar a sua imunidade. Então vamos lá, Aline, Vanessa e quem mais chegar, acender as fogueiras do nosso coração, porque todos nós acesos, né, e emanando bons fluidos, vai tudo melhorar. Vai tudo melhorar. E essa questão do nordestino ser, antes de tudo, um forte, isso é muito interessante, porque a gente, mais uma vez, eu reforço a ideia de a gente conseguir trabalhar bem as adversidades. A gente tem uma pulsão de vida, a gente tem uma energia espiritual que ela é muito grande. E que, talvez, nesse contexto dessa doença, a gente se sobressaia, porque a gente tem uma espiritualidade, não que vocês não tenham, sul e sudeste, não é essa a ideia, mas a nossa conexão com o sobrenatural, a nossa religiosidade, a nossa espiritualidade, elas estão muito arraigadas em nós. Então, o nordestino, ele é forte porque ele mantém essa questão do respeito ao sobrenatural. A crença no divino em nós é muito forte, muito forte. Eu lembro que quando criança eu visitava algumas cidades do sertão e eu via sempre a cara do contentamento nas pessoas. E sempre gratas pelo cuscuz, gratas pela macaxeira, pelo milho. Sempre eles estavam gratos, sempre agradecendo. E depois de grande, que eu trabalho muito nessa esfera de treinamento, nas cidades do Agreste e do Sertão, aí eu ratifico, eu confirmo quão gratos são essas pessoas. São muito gratos. E a gente sabe que a gratidão, ela também nos conecta muito mais uns com os outros, ela nos engrandece espiritualmente e dá uma injeção de ânimo, né, nas pessoas que estão conosco e que não descobriram ainda a importância da gratidão, de sermos gratos, porque a gente não pode valorizar o aspecto nevrálgico, tá? A gente está num momento difícil, o planeta, ele clama, né, por cuidados, mas também existe muita coisa boa acontecendo, muita coisa interessante, valorosa, muita energia do bem sendo emanada via essas telinhas aí, né? Tela de celular, tela de computador. A gente está, às vezes, agora, talvez agora, mais conectados do que antes, quando nos víamos pessoalmente, mas não nos reconhecíamos. Não é? Era aquela coisa mais automática, de um encontro mais técnico, mais automático.
cara crachá, cara crachá. E a gente se vê agora, Aline, nessa vibe de via live ou via conversa, vídeo, né? Como é que se fala? Videoconferência, telefonema via vídeo, e a gente consegue se conectar. E muitas vezes até entender a dor do outro e respeitar esse momento do outro de uma forma tão grandiosa, como se ele estivesse, ou ela, bem próximo a nós, fisicamente, que eu estou falando agora, né? Inclusive fisicamente. Então, essa adversidade, ela proporcionou a todos nós uma parada para reflexão, uma parada imposta para reflexão. Então a gente está valorizando de fato, pelo menos assim, boa parte de nós valorizando de fato o que realmente importa, o que realmente vai contribuir para que a gente consiga emanar essa energia boa, deixar a nossa fogueira acesa do nosso coração, recebendo também o calor de outras fogueiras. E sempre nessa troca, não é? Eu passo calor e eu recebo calor. Eu passo luz e eu recebo luz. Eu passo vida e recebo vida. E que bom que é assim. Que bom que é assim. Porque a gente vai se conectando com o bem. E o bem é infinitamente mais poderoso que o mal. Infinitamente mais poderoso. E nesse contexto, a gente tem por obrigação existencial e espiritual propagar o bem. Propagar o bem, propagar o belo, propagar a conexão com a luz, propagar todas as coisas que nos permitam ser pessoas melhores, pessoas mais atentas à dor do outro, pessoas mais sensíveis, não é, ao coletivo. Sairmos dessa caixinha egóica de primeiro eu, segundo eu, terceiro eu, e também abrirmos espaço para contemplar, talvez, primeiramente o outro e depois a gente. E isso é interessantíssimo. A gente tem percebido nesse contexto, né, quais de nós tem essa disponibilidade interna de se preocupar com a dor do outro. Tomara que grande parte de nós, de fato, esteja conseguindo esse espaço para se conectar com a dor do outro. E que também abrace, acolha e respeite esse momento do outro quando está muito difícil. Talvez até mais difícil que para a gente, não é? Então São João acende a fogueira dos nossos corações, nos conecta com o bem, nos conecta com a luz, com a amizade sincera, com o abraço verdadeiro que vai acontecer, tá? Energeticamente já está acontecendo, mas vai acontecer também presencialmente. E hoje para mim também é um dia especialíssimo, porque uma pessoa que eu amo muito, muito, faria aniversário hoje. E é uma figura irreverente e contribuiu sobremaneira para a minha vida, que é o meu tio Ricardo Barros Coelho. Hoje não se encontra mais entre nós, está na esfera espiritual, e deve estar tendo um arraial lá no céu, com muita pamonha, canjica, e bolo de milho, e bolo de mandioca, porque ele era uma pessoa iluminadíssima. E essa energia seguiu com ele, né? A energia está lá agora em outra esfera, em outra dimensão, porque eu creio também que há uma outra dimensão. Mas é uma questão muito particular. Mas a ideia de nós entrarmos agora às 12 horas, né, ao meio-dia, é para lembrar que hoje é São João. Então, que hoje é um dia que merece também que a gente reverencie as comidas típicas, sem medo, sem culpa, sem ficar preocupado com a questão das calorias e tudo mais. A gente vai alimentar e nutrir o corpo e o espírito, e também as nossas ideias e os nossos pensamentos. Já que, paradoxalmente, a minha fala tem muita gente vivendo processos depressivos, né? Transtornos de ansiedade moderados, severos, e que precisam também desse calor da fogueira. Precisam muito encontrar essa luminosidade interna, muito, né? Encontrar essa conexão com a luz que vem da gente e que a gente consegue também iluminar outras vidas, outras almas. Então, São João, acende aqui as nossas fogueiras. Vamos continuar nessa vibe do contentamento, da festividade,
da celebração dessa época do ano que para nós nordestinos tem um valor imensurável, tem sei lá, uma precisão bastante clara e saborosa, nutritiva, cheia de energia para a gente conseguir seguir os meses adiante que estão aí acontecendo, estão vindo mais leves, teoricamente mais leves para alguns, para outros nem tanto, mas sempre lembrando que estamos aqui para nos desenvolvermos. Como eu sempre falo, né, que a vida acontece sempre no gerúndio, aprendendo, ensinando, desenvolvendo, doando, recebendo, dividindo, multiplicando, menos subtraindo. Então, viva São João, viva a energia que existe em você, a energia que você pode partilhar, a energia que você permite receber. Viva toda a aura do bem, porque o bem atrai o bem e a luz atrai a luz. E nesse formato, eu deixo aqui o meu recado para vocês, família, amigos, conhecidos, clientes. Lembrando que vamos manter acesa a nossa fogueira, tá? De janeiro a janeiro. E viva sim o São João, viva todas as festividades que nos permitem vivenciar a alegria. Isso é sagrado, sagrado. Não deixemos que a alegria esmoreça em nossas almas. Vamos sempre entender e descobrir e até redescobrir o lado bom da vida. Porque viver é um filminho que não tem replay. Então, se tá bom, está bom. Se não está bom, a gente pode melhorar. A gente só não pode ficar naquela coisa de ficar sempre se lamentando, lamuriando, né? Reclamando, clamando duas vezes, não é isso, Aline? A Aline é da vibe da alegria, do contentamento, ela tem um diferencial. Participou comigo de um treinamento, posso falar, Aline? Eu acho que posso, né? E ela é pura luz, ela é muita luz. Ela chega e ilumina. Ela chega e contagia o ambiente. E eu recebi, inclusive, o feedback do gestor, da Aline, naquele contexto do treinamento. E, nossa, ela é um agente catalisador. Ela sempre está aqui buscando a sinergia da equipe, se disponibilizando para ajudar. Isso é lindo, Aline. Que bom que você permitiu. Fico muito feliz. Também, se quiser entrar comigo agora, dá tempo ainda. Paulinha, São João, Paulinha, minha irmã caçula, acende a fogueira dos nossos corações, minha irmã. Se a Aline ou Paulinha quiser entrar, gente, Ana Maia de Farias é a minha irmã, tá? Mas ela usa mais o nome no Insta, Ana Maia de Farias, é Ana Paula Maia de Farias, tá bom? E aí, como é que tá o coração? Como é que tá o São João, Paulinha? A gente estava conversando aqui, antes de você chegar, que a gente não pode deixar esmorecer. Não vamos deixar a coisa ficar minguando, não dá para minguar. É acender a fogueira do nosso coração, porque é São João, e não só porque é São João, Paulinha, porque estamos vivas, porque estamos saudáveis, porque estamos conectados uns com os outros, mesmo nesse formato de tela. E porque a vida que habita em mim também habita em você, em Aline, em Vanessa, em quem mais chegar, tá? Então vamos, gente, sempre mentalizar o bem, apesar das adversidades. Eu não vou negar que há momentos muito difíceis. Como eu falei na live passada, eu também vivi momentos muito difíceis, né? Doenças somáticas sérias que comprometeram inclusive minha pele, tá? Mas aí eu não vou valorizar esse fato, porque na medida que eu valorizo a dor, a ferida, ela fica maior. Ela fica maior. Então, bora valorizar realmente a energia, a coisa que contagia, né? A pulsão de vida que existe em cada um de nós, para que a gente possa dividir. Oi, Cláudio! Marido chegando. É um bom sinal, né? A cunhada que pode falar. Então, valorizar a vida, valorizar o bem, valorizar a amizade, saber nesses momentos de dificuldades, né? Quais pessoas você pode contar? Com quem você pode realmente abrir o coração e dizer, pessoa, eu não tô legal, me ajuda, eu não tô me sentindo bem, tá difícil para mim.
Eu não estou conseguindo manter acesa a fogueira do meu coração. Com quem vocês podem contar? Porque eu tenho certeza que eu sei e eu sinto com quem eu posso contar quando os dias estão nebulosos. Tenho uma plena certeza. E aí desejo também que vocês tenham essa certeza com quem podem contar nos momentos mais difíceis, nos momentos mais cinzas da vida. Mas a temática é justamente o contrário, né? É manter acesa a chama dessa festa junina tão linda, dessa festa tão envolvente. É impossível você não se contagiar com a alegria do São João, né? O forró, que é uma dança típica aqui do Nordeste, que é uma palavrinha que veio do inglês for all. Me corrija aí, Vanessa, se eu estiver errada, Paulinha também. For all, para todos, para todos. E o forró aqui é um forró autêntico, genuíno, pé de serra, onde se você errar o passo, tá tudo bem. Se você não souber o passo, você também aprende e tá tudo bem. O negócio é você balançar o corpo no ritmo do triângulo, zabumba e sanfona. E aí, modéstia à parte, eu sei dançar forró. Eu cresci dançando forró. Então é o for all, for all, for all, for all. E ficou forró. Então, um bom forró pra gente, mesmo assim nesse formato de telinha, não tem problema, a gente vai se reinventando mesmo, porque do jeito que tava, não tava legal. Aí essa parada foi obrigatória, a gente teve que parar por uma imposição, né, dessa micropartícula, ou para, tivemos que parar. E nessa parada relativamente longa, e para alguns muito longa, a gente tem que parar para mergulhar na gente e dizer, opa, como é que eu faço, como é que eu consigo fazer para deixar o meu coração com a fogueira acesa o tempo todo? E onde é que eu posso, talvez, contribuir para acender, para elevar a fogueira daqueles que estão mais borocochô, que estão mais tristinhos, que estão se sentindo sozinhos, que estão psicologicamente muito, muito comprometidos, porque... Olá, minha querida, bem-vinda! Vem chegando, acendendo a fogueira do nosso São João, do nosso coração. E é isso aí, a ideia justamente era essa, tá? Que a gente não se deixe esmurecer. Que também a gente não alimente as coisas ruins, tá? Porque tá todo mundo de alguma forma numa vibe, todo mundo que eu falo, uma boa parte, numa vibe assim de muita preocupação. A gente tá ocupando a mente precocemente. Preocupação. É ocupação antes de acontecer. Então, isso aí conspira para a doença. Eu me preocupar demais como será o amanhã, como eu vou reagir, o que vai acontecer. Eu estou antecipando, eu estou desprendendo energia que vai me deixar desabastecida para o que de fato vai acontecer. Vocês concordam? Então, essa preocupação é uma ocupação insana. Como será o amanhã? Responda quem puder, responda quem souber, e só quem sabe é Deus. Então, consegui me alegrar, me contentar, porque em mim, geralmente, a pulsão de alegria ela é infinitamente maior que a pulsão da tristeza. Claro também que eu não vou deixar de desmerecer a tristeza que tem dominado, prevalecido em boa parte da população no mundo, tá? Isso aí é um fato que merece todo o nosso respeito. Mas a gente não pode deixar essa chama interna apagar. Não dá para deixar, tá? O que acontecer vai nos favorecer, vai nos engrandecer. Eu creio muito naquela máxima de que tudo que acontece nos fortalece. E como nos fortalece, não é não, Jana? Vamos nessa vibe do contentamento, vamos ver o lado bom das coisas. E por favor, se por acaso algumas programações querem nos colocar como pessoas já que entregaram os pontos, né, que saíram do jogo, não vamos deixar não, tá certo? Filtrar o que a gente vai assistir, filtrar os nossos pensamentos, filtrar também os nossos relacionamentos
Não é não? Verdade mesmo, né, Jana? A gente tem que buscar esse contentamento da alma, porque a motivação, sabemos, né, cientificamente, é um fenômeno intrínseco, vem de mim para fora. É um motivo que me leva à ação. Então, ninguém consegue motivar ninguém. A motivação é intrínseca. O motivo que me leva à ação e automaticamente eu ajo, eu atendo, eu aciono a teclinha do play. A coisa acontece porque eu me inspirei para ter esse movimento interno. Quando a gente consegue ajudar alguém, a gente está estimulando, a gente está incentivando alguém, tá? Mas ninguém motiva ninguém. Não ache que sua razão maior de existir é o outro, porque o outro pode estar com a gente nesse momento e pode não estar amanhã. Então, a pessoa motivada, a pessoa que tem esse auto-amor bem desenvolvido, caso não esteja mais com o outro amanhã, ela vai até cantar para ele. Vai com Deus, o amor ainda está aqui, vai com Deus. E consegue se manter bem, consegue aprender com a dor. Já que pelo amor muitas vezes a gente não aprende, a gente consegue aprender com a dor e valorizar que a vida é bonita sim, tá? E esse fluxo interno de vida que existe em você, que existe em mim, ele precisa ser alimentado. Alimentado como? Tanto pela alimentação orgânica, pelo alimento físico, quanto pela alimentação energética, espiritual. Já que a gente é o que a gente come, a gente é o que a gente pensa, a gente é o que a gente sente. A gente é um mix disso aí tudo. Então, não vamos deixar que continuemos sendo, talvez, o país com maior grau de ansiedade nesse contexto pandêmico, infelizmente. Estamos entre o primeiro ou terceiro lugar do país com mais casos de ansiedade severa desde 2019. Vamos tentar mudar esse formato. Não é fácil, não é fácil. Ninguém pode fazer com que hoje estou péssima, amanhã estarei ótima. Não, não é assim. É um processo. Mas a gente pode sim entender o que é que nos faz bem, tá? E como também alimentar e manter o que nos faz bem, como também tentar nos desassociar ou nos colocar mais distante daqueles aspectos que nos fazem mal. Dentre eles, eu acho que pode ser unânime a questão da mídia, não é? Alguns canais de televisão, algumas emissoras, elas são extremamente invasivas, tóxicas e que podem nos deprimir. Porque adulteram informações, porque se brincar, já está todo mundo em óbito aqui, inclusive eu falando. A ideia deles é gerar o pânico, né? É gerar o transtorno geral. Então a gente não vai permitir isso porque nós somos seres pensantes, somos seres que estamos buscando manter a nossa higiene mental, tá? E quando um de nós não conseguir manter essa higiene mental, a gente vai de coração aberto, né? E com bastante humildade e verdade pedir ajuda. Pedir ajuda. Temos vários profissionais de saúde, vários terapeutas também holísticos que estão nessa vibe de ajudar o próximo nesses momentos mais difíceis. Vamos fazer isso, tá? Lembrando que essa fogueira acesa do coração é uma tarefa nossa. Não temos a quem delegar. Essa chama da vida, ela não está no outro, ela está em mim, em você. Lembra disso, alimenta isso e claro que o outro pode contribuir, né? O outro pode me fazer sentir mais acesa, mais feliz, mais vigorosa, mais conectada. Pode me ajudar, mas ele não é a razão maior da minha motivação, tá? Ele pode contribuir, ele ou ela, mas a motivação, a chama da fogueira, ela vem de dentro de nós para fora. Até aí vocês concordam? Tá claro? Alguém quer falar? Tem espaço também para uma troca. Eu tô quase rindo aqui com meu filho, fazendo muquecas aqui para mim, sabe? Mas é a vida, né? É assim que a gente vai fazendo as coisas e brincando de viver. Outro lance importante, tá? Vamos brincar de viver. Em todas as idades.
Aí, Aline, muito bem, Jana. Brincar de viver. Vamos nos encantar com a vida, do jeito que a vida se apresentar. Vamos focar muito energeticamente nas coisas boas, porque as coisas boas estão acontecendo. E às vezes a gente coloca um antolho, a gente fica meio, limitada e não enxerga as coisas boas que estão acontecendo. Os projetos sociais, as pessoas ajudando umas às outras, levando o alimento para o mais carente, levando um vestuário, levando uma cadeira, um sofá para quem necessita. Exatamente, a criança que tem em nós, ela não pode morrer. Bem lembrado, sim, Aline. Jana também, a gente tem que alimentar. Eu tenho 57 aninhos, mas o meu motor é 5.7, ele é muito turbinado, ele é a última geração. Coloquei o adereço aqui para mim e para vocês, porque a minha alma, graças a Deus, ela tem momentos que está triste, mas ela não é triste. É uma alma alegre. Talvez quem possa falar mais da minha alma, que me conhece mais, é a minha irmã e a Aline, que esteve comigo no treinamento. Então, a minha alma é uma alma assim que está sempre buscando esplendor, a gratidão, sempre buscando esplendor. Prestem atenção. Se a gente começar a focar nas coisas boas, se a gente começar a manter a atenção nas situações que podem conspirar para o nosso bem-estar, partindo da gente, a gente vai se sentir infinitamente melhor, tá? Porque às vezes os outros gostam da gente, mas não expressam esse amor. E alguns outros fingem que gostam da gente e expressam esse amor fake, Esse amor que não é de verdade. Então, para a gente conseguir se conectar com um bem maior, com o contentamento, vamos partir da gente não existe, Que coisa linda. Gratidão, Aline. Posso até chorar de emoção, viu? Você também é muito iluminada, querida. Muito iluminada. E a luz sempre atrai a luz. O universo conspira para a luz, Nós tivemos um Big Bang, formamos esse sistema planetário aí, essa galáxia, e aí dentro tem muito elétrons, prótons e nêutrons, e a luz, ela deve vibrar, ela deve permanecer. E voltando à questão de buscar as conexões com pessoas de luz, isso também é fundamental, isso é muito importante. Porque às vezes, a nossa alegria, o nosso contentamento, às vezes incomoda muito, não é pouco não, incomoda muito aqueles que não conseguem brilhar. Aqueles que veem a nossa forma de viver como uma forma de, nossa, ela quer aparecer, ela quer mostrar que ela é luz. Porque se ele não consegue enxergar a luz que existe na gente, o problema já não é nosso, é daquela pessoa que está enxergando o que existe nele e projetando na gente. E isso acontece, tá, gente? Isso acontece baseado, inclusive, em fatos reais, em fatos vividos. De repente, o outro, ele não consegue se conectar com sua própria luz, não consegue acender a fogueira do seu coração, nem no São João, nem no Dia das Crianças, nem no Natal. E aí fica achando que você quer aparecer, que você quer chamar a atenção dos demais. Paciência, paciência. Os outros são muito e querem tantas coisas e às vezes querem mais de nós do que deles próprios. Calma na alma, conexão com o bem, conexão com a luz, porque, gente, isso é muito importante, ainda mais agora. A gente ficava achando que isso nunca ia acontecer. A gente imaginava que talvez a Terceira Guerra fosse uma coisa assim, muito bombástica, muito nuclear, mas ela foi microscópica. Ela está acontecendo no formato de uma micropartícula. Então, estamos também sendo colocados à prova. Quais de nós está conseguindo reagir? Quais de nós está conseguindo agradecer, mesmo nessas adversidades? Ou quais de nós vai sair do jogo
antes de terminar o primeiro tempo. Vamos pensar nessas coisas, porque agora é hora de pensar, de refletir, mas também de agir, tá? Por exemplo, eu ontem comi o bolo de macaxeira. Para vocês, para alguns de vocês, é o bolo de aipim. Então, ontem eu me presenteei com o bolo de macaxeira e com a saborosa, maravilhosa pamonha. A pamonha feita com leite de coco, a pamonha feita artesanalmente com milho ralado. E isso aí é melhor que o Mastercard. Não tem preço, tem valor. Vamos, assim, buscar na nossa vida o que para nós tem valor, tá? O preço não é tão importante, mas o valor é muito importante. Então, quais pessoas acrescentam valor à minha vida? Quais experiências me fazem uma pessoa melhor? Acrescentam valor à minha alma, ao meu espírito? E a gente vai seguindo, assim, nessa compreensão de que viver é um presente mágico. É um presente que não tem preço, tem valor. E se um de nós não pode contribuir para que o outro descubra o valor dele, que também não atrapalhe, não prejudique, tá? Se a pessoa não pode contribuir, se não consegue enaltecer, mas que também não deixe apagar o brilho do outro, tá? Estamos agora nessa perspectiva de repensar, de filosofar sobre a vida, de entender que a vida é um flash, ela hoje está acesa, amanhã pode não estar. Então a gente vai se conectar com o bem, porque o bem é bom, o bem é belo e a vida é bela. E segue daqui meus agradecimentos a vocês que ficaram comigo nesse momento de reflexão e desejos do meu coração, da minha fogueira, que eu tenha contribuído também para a fogueira e para o coração de vocês. Certo? Um beijo grande, ótima festa de São João, nesse formato diferente, mas que mantenhamos acesas sempre as nossas fogueiras da alma, inclusive a fogueira da paixão, que nos apaixonemos pelo outro e que nos apaixonemos todos os dias por nós mesmos, porque se chorei ou se sofri, o importante é que emoções eu vivi. E o que é a vida? A vida é bonita. É bonita? É bonita. Que bom então, Jana. Estamos aqui, estou aqui com vocês. Quando precisarem, podem me procurar no @Serlica Maia de Farias, no Insta. E podemos conversar também sobre temáticas que envolvam o bem, o belo, a energia, a grandiosidade de ser um ser humano. Gratidão, um beijo para cada uma e um beijo para todas. E vamos aproveitar essa tarde de São João, que aqui em Pernambuco, aqui em Olinda, chove. E que também chuva flores em nossos corações, que também chuva paixão, chuva amor, né? Em nossas almas. Que bom então, um cheiro grande, Aline, gratidão, viva nós. Que bom esse momento, fico feliz, querida. Tá vendo só que a gente vai encontrando e reencontrando pessoas, mesmo estando no espaço físico das nossas casas? Então a gente está se conectando. E a ideia é essa, boas conexões. Porque a conexão tem um poder imenso. Tem até um livro sobre isso, né? O Poder da Conexão. De Nicolas Traucius, não lembro bem agora, eu sei que é O Poder da Conexão, e é um livro maravilhoso que ele consegue definir bem essa questão das conexões. Estamos todos conectados, Depois me cobra o livro, tá, Jana, Aline e Vanessa também, O Poder da Conexão, porque somos partículas envolvidas com outras partículas, formando grandes partículas. E vamos juntas nessa vibe. E para concluir, eu vou cantar para vocês essa musiquinha. O balão vai subindo, vai caindo a garoa. O céu tá tão lindo e a noite é tão boa. São João, acende a fogueira do meu coração. São João,
acende a fogueira dos nossos corações. Boa tarde, gente. Carpe diem. Gratidão pela companhia. E vamos acendendo a fogueira dos nossos corações. Estamos juntas, tá bom? Um beijo. Feliz São João. Gratidão.